Bom dia, pessoal. Eu sou Vitória Nunes, do Pedal Livre Caruaru. Estamos falando diretamente do Marco Zero e hoje viemos prestigiar o pedal em homenagem ao aniversário de seu Josenildo. Hoje estamos comemorando o aniversário do nosso grande amigo, senhor Josenildo, ciclista e corredor aqui de Caruaru. Como surgiu a ideia, senhor Josenildo, desse pedal? Primeiro, bom dia a todos. A ideia surgiu a partir do momento que comecei a ser ciclista e achava que iria fazer um complemento. Esse complemento, no caso da corrida. Então, há uns 2 a 3 anos atrás, eu sempre pensei em fazer esse evento. No caso, um do alto, né? Que da cidade, se alguém fez, não me lembro. Mas estamos aí dando uma pedra inicial para que muitos outros aconteçam. Seu Josenildo, e a ideia de comemorar seu aniversário com os amigos ciclistas? Realmente essa ideia surgiu a partir do momento que eu me interei para ficar na vida de atleta, quase atleta, né? Quase atleta. E a chave é comemorar de uma forma mais saudável. De participar, então, de pedalar, correr, que na verdade é uma grande brincadeira que no fundo traz saúde e mental e física para todos nós. E hoje, depois de 5 meses parado, o que é que você está achando desse retorno? Bom, a galera está animada, esperando um dia de sol, chuva também faz parte e o pedal é isso aí, é chuva, sol e a dinâmica do dia a dia que a gente vê, tá parecendo sozinho ali já, vai ser muito bom. O que vale é a atividade física, não é verdade? Com certeza, com certeza. Eu vim há um tempo já parado e agora estou voltando e não vou mais parar, vou continuar. Janailton e Ayrton, a primeira vez que estão pedalando conosco, como foi que vocês conheceram o Pedal Livre? A gente conheceu pelo Facebook, né? A gente estava dando uma olhada para ver o pessoal que pedala e a gente acabou encontrando. E como foi que vocês entraram na vida de ciclista? Eu entrei por causa do meu irmão, que ele me chamou para ir, entendeu? Para pedalar, que ele já vai pedalar mais tempo, não tem comigo. Aí me chamou para pedalar e gostei de ir pedalando. Assim, entendeu? Foi assim que eu entrei na vida de ciclista. Ele me puxou. Gigante, qual a importância do Pedal Livre participar desse evento? É muito importante, é o companheirismo, né? Hoje estamos aqui pelo segundo ano, homenageando o nosso amigo Josenildo. É um grande corredor, é o atleta, ele faz tudo, ele nada, ele corre, ele pedala, é o fora de série. E hoje a turma está animada, hein, pessoal? A turma que vai correr 5 km já está no alongamento com a instrução do nosso amigo Josenildo.